Segundo Freud, a psicanálise seria a profissão de pessoas leigas que curam almas. No sentido científico da palavra, a alma seria o equivalente à mente ou inteligência, atribuindo esse valor à condição das patologias que atingem e afligem muitas pessoas no mundo. A psicanálise é a área de investigação da mente humana. Sobre os seus domínios estão diversos tipos de tratamentos de saúde clínica. O que é psicanálise e como funciona na prática? É sobre isso que vamos falar no vídeo de hoje. Acompanhe! Antes de começar, lembro você para se inscrever no canal e deixar seu like. E se você quiser ficar sabendo em primeira mão, não só dos vídeos aqui do canal, mas também dos artigos e e-books que eu escrevo semanalmente ou dos livros que eu recomendo leitura, é só assinar nossa newsletter gratuita, link na descrição. E agora, vamos ao tema? A origem da psicanálise se dá no século XIX, a partir dos estudos da psique humana pelo médico Sigmund Freud em 1881, quando ainda trabalhava no Hospital Geral de Viena. O principal objetivo da psicanálise é a interpretação de suas representações mentais, como sonhos, desejos, pensamentos e lembranças. É a partir dessa abordagem que o psicanalista visa entrar em contato com o subconsciente e oferecer ao paciente a possibilidade de sua autocura emocional. Dessa forma, a ação consciente do psicanalista é a de fornecer as chaves para a psique do paciente, como se fosse um espelho. Aplicações clínicas da psicanálise. O profissional psicanalista fará uso da escuta atenta em relação aos pontos encontrados ou indicados em uma breve apresentação dos conflitos que existem na mente da pessoa. Assim, o paciente será estimulado a reencontrar os trilhos perdidos de uma estrada que são formados por lembranças. Durante esse trajeto, sempre com acompanhamento terapêutico, o paciente tratará das questões e das representações que se interagem e também se intensificam com o passar do tempo. O papel do psicanalista é mostrar esses trilhos de forma a compor uma paisagem mais natural possível para o paciente. Como forma de agir nos métodos, o tratamento ocorre com uma frequência de conversas que tendem a durar algum tempo, dependendo das situações. Na teoria psicanalítica, o acesso aos campos conflitantes da mente do paciente devem ser transferidos para um plano de vista que seja facilmente penetrável pela pessoa. O objetivo disso é observar e dissolver os processos que desorganizam os aspectos da personalidade. Diferentemente do que se pensa, a psicanálise não visa complexificar os procedimentos terapêuticos, vistos como complicados e obscuros. Ao contrário disso, a psicanálise serve para desenredar os nós da psique humana através da análise profunda e investigação. A abordagem psicanalítica tem por objetivo desvendar as relações interpessoais do paciente, assim como a maneira que o próprio paciente se enxerga e se coloca no mundo. Assim, o psicanalista detecta as ações presas do inconsciente, indicando qual tipo de tratamento mais adequado. A psicanálise como terapia mais profunda. Como vimos, a psicanálise se utiliza de métodos não sugestivos. Seus efeitos são mais reflexivos e psicológicos do que corporais, que destinam-se a conhecer os processos inconscientes da mente. A psicanálise é uma terapia mais profunda porque aponta para a alteração da personalidade do paciente. Em contrapartida, terapias como a comportamental e a cognitivo-comportamental são consideradas próximas à psicanálise. Apesar disso, seus objetivos têm ênfase nas abordagens específicas dos pacientes. Não existem métodos melhores do que outros. Apenas deve-se destacar que as abordagens e objetivos são de naturezas diferentes. Como saber se a abordagem que você precisa é a psicanálise? A psicanálise sempre será recomendável todas as vezes em que a pessoa procurar atenuar qualquer forma de ansiedade e dificuldade, mental ou emocional. Deve-se lembrar que esses sentimentos podem desencadear processos patológicos, como distúrbios e transtornos mais sérios. Um dos pontos mais importantes para se pensar é que o psicanalista não atua como juiz, pois não interfere no que diz respeito aos valores da pessoa. O importante a saber é que a escolha pela terapia já é um grande passo dado. O profissional fará o melhor para que essa experiência seja o máximo aproveitada no tempo certo de buscar as soluções. A psicanálise possui faculdades e técnicas para aprofundar todo tipo de demanda de forma sucinta e ao mesmo tempo profunda. Nenhuma questão está afastada de todas as demais. Tudo faz parte de um processo
processo integral. O foco na psicanálise é encontrar todas essas ligações. A psicanálise busca ocupar-se do tratamento contínuo de grupos, indivíduos, famílias e, no entanto, geralmente o psicanalista explicará que nem toda análise pode ser agradável, porque ela trará à luz experiências internas diferentes do que se costuma perceber. Ainda assim, muitas pessoas continuamente buscam essa terapia em momentos mais críticos ou de menores aflições. O mais importante para se pensar é que a melhor terapia é aquela que o paciente se sente à vontade para trabalhar todas as suas questões e, principalmente, que enxerga os seus resultados. Gostou do vídeo? Então não se esqueça de deixar um like e se inscrever no canal. Mais conteúdo como esse você poderá encontrar nas nossas redes sociais e nas centenas de artigos nos nossos sites e blogs, que estão aqui na descrição. Caso tenha uma sugestão de tema, conta pra gente nos comentários que ficaremos felizes em ler. Um grande abraço e até o próximo vídeo!